Esse número repetitivo lhe aparece para as pessoas quando as pessoas, elas sentem que estão passando por um momento de infortúnio. Ou esse momento de infortúnio ele já chegou. A pessoa precisa sempre ter fé para sair desses momentos de infortúnio, pois se a pessoa não tiver fé, dificilmente ela sairá. Você sempre deve confiar em sua fé para você sair desses momentos. Os seus anjos, eles porventura podem enviar mensagem para você, alguns símbolos, para você sempre se lembrar das suas crenças, para que você nunca perca sua fé. Os anjos, eles podem enviar sinais através de números, imagens, códigos, coisas que se repetem em seu cotidiano. E você deve prestar atenção. Você tem por obrigação prestar atenção. As mensagens podem estar aparecendo para você e você pode não estar percebendo, mas os anjos, eles estão constantemente enviando essas mensagens para você. Preste mais atenção. Curta, compartilhe e se inscreva, se ainda não é inscrito.